There is a house in charming. Wow. Fuck, he's gonna knock him out. I just see, I can't. If Khalil knocks him out, it'd be amazing, but I think Alex is gonna knock him out. Oh! Oh! Let's go! That's what I'm talking about. Okay, let's go. Oh, we fight. Southpaw. Okay, where's the leg kick? Find the leg kick. If you can't find it, it's done. Oh, outside. Oh. It's not the same. Outside leg kick's not the same. Oh, that's getting in. He's fighting. What? Frames. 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 There we go. Oh, there it is. Okay, that's nice. That's better. That's better. Yeah. Oh! That left is getting in. Khalil as well. Body kick. Khalil's body kick as well. Now he's gonna check. Okay. See that check. I saw that. Oh! Oh, wow. That was good. That was good. That almost went through. Ooh. Oh, any moment. Okay. He's great. Utah. Again, let's see. Round one and two. Ooh, he close. He's confident with that left hand. Oh! Nice. Okay, pull it back. Good job. But it's hard to read if he throws it right. Boom. That's the one. Oh, he went for it! Reach. It's the reach. It's the reach. Oh! What's the reach, though? Yeah, Poatan is managing that distance well, just even, by framing. Khalil caught the leg and still couldn't kick his leg. It's interesting, It's the leg reach. You can't touch that. Yeah, he's got this now. See the way he just knows Poatan, the way he's doing that. He feels he's got the distance figured out. Yeah, but against the fence, he can't get cocky or get comfortable. Why? What happens? What happens there? Shit happens. That was a good round. Round two, Poatan gets past this or doesn't knock him out, I think he'll be fine. Khalil is better early on. So Khalil needs to knock him out this round. I think he has to. If not, Poatan is going to get those leg kicks going again. Because the way he threw those leg kicks, impressive. And his hands are up. His hands are up more than most fights. Normally his hands are over here. Now his hands here. Khalil is or Pereira. Not Pereira. Look at his hands. His hands are here. Because normally he's here. He fights low. But he knows he can't mess around because the speed of Khalil. Because this kind of fight, it's just bated breath. You don't know what's going to happen any moment. Even Khalil can still drop him. Yep. Alex can knock him the fuck out. Oh! Oh! No! He's fine, he's fine. It was a flash. Holy shit. Is he? Don't do it. He went for a question mark and missed it. It went right over his head. Yeah. Oh, 10 seconds left. Oh, shit. I mean, oh, good right. Good right hand. Ate it. Oh! Sorry, bro. Holy shit. My bad. I just got elbowed. My bad. Khalil looks like he's not as gassed, but Pereira doesn't look gassed either, and he recovers well. I'm telling you, he's a fucking demon, bro. He recovers well. Yeah. I've seen. Yeah. Yeah. I felt it. Yeah. Oh! That hurt him! Dangerous fight, bro. Be careful, Khalil. That's what I said. That hurt him more. That hurt him. Just show him. Saving that. Is it, in that moment, does he know it hurt him? He got it. He must know it. Sometimes. It's a body shot. If his corner knows, his coaches know, then they'll tell him. Wait, Khalil. Yeah, is he nice tired double or? Jab. He looks tired. Yeah. Altitude. Yeah. Boom, body kick, good job. Shot. And on him, he's on him. So I'm saying he's on him. I can feel it, he's on him. He knows. Ah, he's on him. Yeah. It's over. Yeah. Oh, 40 seconds. Oh, he might survive. Boom. Oh, fuck. Nah, Pereira's on. Ooh. Oh, that's what I'm saying. Yeah, nah, it's on, okay. Wow. Khalil just looked like he'd have won round three if he didn't faint. Khalil ran out of gas. I can feel it. Like now it's gonna be Shama time. There it is. That's another one. Boom. Oh, that's so fast. Boom. That's a new weapon he's put in this fucking arsenal as well. Yeah, the teeth, but the speed of it. He's trained that. I'm saying. Pressure. Boom. Combo. Let's go. Take your time. Boom. See, kicking range. Don't do the punching range. Take your time. Boom. Take your time. Holy shit. It's in there. Yep, this is it. It's over now. Oh, my God. Oh, he's going down his shield. I respect it. He's going down his shield. He's trying. Nah. Oh! Yeah. Oh! That's over. Yeah. Now he knows. But you got to be careful. Still can't get greedy. Can't get greedy. Boom. Body. Fuck, Khalil's tough, man.
He's tough, but it's not tough enough. Toughness gets you hurt. Yeah, dog. Guess you hurt. Go down. Throw in that towel, yo. Yeah, buddy, what are buddy. We doing? Throw in that towel. Call the fucking fight. I let his hang off. Nah. Right now, we still got a chance. I think right now, he's still got... Oh, knocking. No. Yeah, he's surviving. He's trying to survive. Oh, hand trap. Oh! Nah. And Pereira. Oh, that's what I'm saying, buddy. That's what I'm saying, buddy. Bravo. Bravo, Khalil. Yeah, good on them. Rapaziada do MMA Dublado, vocês assistiram aí a reação instantânea em tempo real do Israel Adesanya reagindo aí à luta principal do UFC 307 entre o Alex Pereira e o Khalil Huntry. Bom, eu preferi não dublar em tempo real essas falas porque tinha muita gente ali falando, tinha um monte de amigos do Israel Adesanya falando ao mesmo tempo e as palavras estavam muito confusas, então eu preferi não dublar em tempo real, ok? Para não ficar confuso, não confundir vocês também, porque eram várias vozes ao mesmo tempo, várias vozes falando ao mesmo tempo, senhores. Mas para vocês entenderem, tem bastante, eu sei que tem bastante gente que tem noção aqui de inglês, outros não, mas o mais importante, na minha visão, é a reação do Adesanya. Acredito que as expressões, a linguagem corporal, todos nós conseguimos entender, ok? Mas veja bem, o Israel Adesanya ali no início estava falando que o Khalil Huntry, ele parecia um pouco diferente. Khalil Huntry estava parecendo um pouco diferente, talvez por causa do primeiro pay-per-view dele. O primeiro pay-per-view em Utah, em uma arena completamente lotada, arena esgotada, mais de 20 mil pessoas vibrando ao mesmo tempo, com a música de entrada do Poitin, entrando aquela flecha sendo lançada na direção dele, todo mundo gritando o grito de guerra, todo mundo ali vibrando junto. Acredito aí que tudo isso fez com que Khalil Huntry acabasse aí sentindo um pouco ali de nervosismo, sentindo a tensão, né? Eu percebi que ele estava também nervoso ali no olhar. Então o Israel Adesanya falou isso daí de primeira impressão, que o Khalil Huntry aparentemente parecia diferente, e ele falou que o Alex não parecia tão diferente. Falou que o Alex tinha ali o mesmo olhar de sempre, sem expressão nenhuma, absolutamente. E no decorrer ali de alguns momentos da luta, ele estava falando que o Khalil tem bons chutes, Khalil Huntry tem uns bons chutes. Esses chutes do Khalil, que já vinha sendo aí comentado, que ele tem um bom chute, ele vem, né, de uma base de Muay Thai, ele é oriundo do Muay Thai, então ele tem um ótimo chute, senhores. Então o Easy detalhou aí essa questão dos chutes do Khalil Huntry. O Khalil Huntry estava conseguindo ali chutar muito bem o Alex Pereira. O Khalil, que tem esse chute muito potente na região do oblíquo, né, que quando atinge, dói pra caramba. E o Adesanya também estava falando ali do Poitin, dos chutes do Poitin, né, que o Poitin estava esticando bastante a perna ali durante os chutes e estava meio que passando, né, passando ali da distância de atingir o Khalil. Mas em alguns momentos foi mais ou menos isso. Outro detalhe foi que o Israel Adesanya falou que o Khalil estava indo muito bem nos primeiros rounds, estava atingindo bem o Poitin com aqueles golpes, estava tendo um tempo de reação, um tempo de explosividade muito bem contra os ataques do Poitin, e o Khalil estava respondendo muito, mas muito bem. E ali nos momentos finais da luta do Poitin, da reação da Adesanya, ele basicamente não ficou falando muito, ficou mais gritando "Ah, uau, uou", né, ele e os amigos dele ali, que provavelmente estavam contando com a derrota do Poitin. Se você observar aí no início da luta, as reações do Adesanya quando o Poitin leva aquele golpe forte, que ele tentou chutar o Khalil, acabou virando o corpo, e o Khalil meio que golpeia ele assim, na diagonal. E o próprio Alex falou que sentiu esse golpe, que esse golpe realmente pegou, mas ele tem cara de pedra, né? A mesma coisa que tá batendo numa pedra. E o Israel Adesanya, nesse momento, ela fez aquela cara de... É porque a gente não tá muito acostumado a ver o Poitin sofrendo golpes dessa maneira, né? Sendo machucado dessa forma que ele foi nessa luta com o Khalil. Mas também foi o único momento ali mais tenso da luta, da parte do Khalil Huntry, porque o Poitin saiu com o rosto praticamente intacto. Eu acredito que a única coisa que ele
sofreu mais assim de dano foi na região da perna e na região do joelho, que ele estava chutando ali bastante o Kalil Huntley. E o Joe Adesanya, no final ali do vídeo, falou que foi uma boa luta, que o Alex Pereira continua como campeão, né? Reconhece aí o nível de habilidade do Poatan, o nível de trocação do Poatan. Elogios ao Kalil Huntley, né, por essa performance. O Adesanya falou que não imaginava que o Kalil Huntley ele iria sobreviver aos 4 rounds. O Adesanya falou que não imaginava que o Kalil Huntley ia sobreviver 4 rounds, achou que a luta ia acabar aproximadamente ali por volta do segundo round, né, porque até o momento, e já o Adesanya acho que era o único cara que tinha passado ali do quarto round com o Poatan, né, foi o único que durou mais tempo, podemos dizer assim, em uma luta contra o Poatan. E agora o Kalil Huntley, a Shibanda, igualou aí, podemos dizer assim, o Israel Adesanya, né? E, cara, foi impressionante. E aí no final ali, rasgou elogios ali ao Poatan, rasgou elogios ao Kalil Huntley, falou que foi uma boa luta da parte de ambos os atletas. E exatamente isso, que não esperava que o Kalil Huntley iria durar 4 rounds. Cara, todos sabem aí que o Adesanya, sempre que tem luta do Poatan, sempre que tem luta do Alex, ele reúne os amigos, né, pra uma possível queda do Alex Poatan. Se você vê ali os momentos do vídeo, os momentos que ele mais vibra são os momentos que o Kalil tá meio que atingindo ali o Poatan com aqueles golpes. É os momentos aí que o Joe Adesanya mais vibra. Mas, cara, será o eterno homem do bar? Será o eterno Easy? Será o cara que venceu Alex Poatan pelo menos uma vez? Eu venci aquele cara pelo menos uma vez. Precisou perder 3 para ganhar 1. Mas é isso, senhores. O que vocês acharam aí dessa reação do Israel Adesanya em tempo real a esse nocaute espetacular do Alex Pereira?